pro Dudu, tá de frente, deu mais atrás ali pro Rodrigo, já faz um dois rapidinho pro Vandinho, disparou o Vandinho, forte, longe do gol, assustou do goleiro Diego, passou longe, o um tiraço do Vandinho, Bruno. É, um tiraço forte, mas foi lá no bate-vento, sem perigo. Sem perigo, sem perigo, nem o tiro do Vandinho, já sai jogando de novo o time do Travamos. Já bobeou, perdeu o Ricardo. Olha o Baque, chegou castigando pra frente ali o jaqueta número 4. Rodrigo, sem direção, tá torto. Pessoal, tá chegando mais do Baque, não, Clarete? Olha, eu tô achando, antes da intervenção aqui do Claré, que eles estão jogando, ô Claré, não sei se você tem percebido isso, chutão de longe. Parece que começa a bater já o medo de perder a partida, hein? Exatamente, nós travamos agora, tá mostrando que tá no desespero, porque o Bike dominou a partida até o momento agora nesse segundo tempo. Só para ter uma noção, o nosso Travamos finalizou apenas duas vezes. 6.200 para complementar aqui na Sociedade de Primavera Clube, time do Bike vai perdendo 3-1, Vandinho diminuiu. É a reposição, bola pro time do nosso Travamos, já sai jogando ali com o Diego, ele procurou na frente ali pro André Mara, bateu de cabeça, devolveu, passou por baixo da perna do Diego, golaço! Fez um absurdo de cabeça da quadra de ataque, de cabeça. Ele rolou para trás pro Diego. O Diego furou gol contra. Que fracasso do Diego. Olha, até uma criança pegaria essa bola. A bola foi rodopiando, passou entre as pernas dele. Foi outra infelicidade. Um gol também que o goleiro Diego não merecia. Essa vai descer aí pro Lazio de cacetada do Faustão. Ali o Rick vem trabalhando, vem apertando o time do Bike no setor de direita. O Vandinho saiu da primeira, saiu do segundo. Chega rasgando, chega chutando tudo pela frente ali. O Thales mete pela linha de lado, arremessa o lateral pro time do Travamos. Rick está na batida, já encostou o Dudu. Ele faz um dois rapidinho na sua quadra de defesa ali com o Rogério. Ele bate forte, já devolveu na direita ali pro Rick. Saiu da marcação do Thales. Saiu com o bola e tudo. Rick vai embora pela linha de fundo. É tiro lateral pro time do Travamos, sair jogando da sua quadra de defesa ali. Gonçalves já faz o dois rapidinho ali com o Diego. Aí o Diego vem carregando, tem a marcação de longe do Dudu. Ele rola mais bem curtinho ali pro Thales. Devolve pro Diego, viu o bocão do lado de casa. Chega a marcação pra cima dele do Vandinho. Enviou na frente pro Ricardo. Ele tentou achar o bocão penetrando, meteu pela linha lado. Olha o Bike, o Dudu faz uma pirula pra cima do Calhão. Chega rasgando ali o Thales, saiu bem na parada o Thales. Pro baixo o Rick toma do Thales, vem trabalhando o Bike, entregou na lateral esquerda aqui pro Rodrigo, tenta passar, ele não passa pra cima do Calhão. Jogo ficou disputado na quadra de defesa aqui, o Rodrigo já rolou pro Rogério, ele vem carregando, avisou que vai bater, o Rogério carregou, castigou longe do gol. Eu quero criar esse Guimarães, esse jogo complicado pro Bike, e olha o Bike vem trabalhando ali com o Rick, ele sai da marcação do primeiro, não passa pelo segundo, chega no Dudu, escapou o Bocão, setor de esquerda, o Bocão castigou pro gol! Camisa 13, da bobeada do time da defesa do Bike. Ele roubou a bola no setor de esquerda, ele roubou, ele carregou, enfiou de um pé na esquerda, mandou lá dentro do gol do Rosado, fazendo o quarto gol do Travamos, Ronco. Ele fez a pinta no primeiro, no segundo, caído, chutou de perna esquerda no canto esquerdo do goleiro Gé. 4 confirmando o placar. 4-2. 4-2. Na marca de 13, de 12 minutos. Paralisado o jogo, hein? Na marca de 12 minutos, etapa ainda. Final, passa. A 2 o futebol do canto do Cerrado, da zona da levanta do cantinho do Cerrado. Alô, Edmo. Pois não, Sérgio. Olha, o jogador de camisa número 4 do Baitola Bike, Rogério, sai carregado de quadra, hein? Ele tirou aqui o tênis dele. Está sendo carregado, está com uma cara de quem está sentindo muita dor. Sai de quadra o jogador de número, camisa número 4, Rogério.
Ela volta mais pelo jeito, não. A marca de 11 minutos, etapa complementar. Tá 4-2 para nós, travamos que dispara dois gols de vantagem de novo para cima do bike. Ali o Dudu, nessa quadra de ataque, ainda vem trabalhando bem curtinho ali com o Rick. Ele faz a proteção, devolve. Já perdeu para o Ricardo Calhão. Foi para cima dele a marcação do Rick. Castigou na sabra, bancão. Passou a direita do Rogério, que foi para a bola. A bola se perde e vai embora pela linha de fundo. 4-2, travamos para cima do bike da marca de 11 minutos, etapa complementar passando. E a substituição foi Pio no lugar de Rogério, hein? O Pio tá de novo na quadra do time do Nossa Vamos, vem trabalhando ali com o Bocão, enfia um pé na bola, chega de cabeça, o Pio desmarcha tudo, enfiou na frente pro Dudu, do Rick, tá marcando, faça do Thales pra cima do Rick, pegou bem a arbitragem do Quinho, o Caparó ficou caído ali, o Dudu no que dominou, chegou o Thales, chegou cometendo falta em cima do círculo central que divide a quadra aí, Ronco. É, foi falta, mas o jogador Dudu fez aí uma firula toda, não foi nada de mais grave, mas bem marcada a falta. A batida tá o Rick. O Rick tá bom, a mão na cintura ali, o Rick, ele vai bater, enfiou do lado de cá pro Pio, chegou a castigada, prende, perna direita, raspa o poste esquerdo do goleiro Diego, se perde, vai embora pela linha de fundo, aí faz jogada o time do Nossa Vamos ali com o Bocão, escapa bem do primeiro, já entregou da frente ali pro Calhão, vem a marcação do Pio pra cima dele, ele descola ali pro Mala, chegou pro Thales, chega rasgando por baixo, ali contra o ataque do time do Max, chega o Bocão, não quis saber de brincadeira, mete de bico. Já cobrado rapidinho ali, o Dudu já fez um 2 ali com o Rick, já devolveu mais atrás ali pro Pio. Chega na marcação, André Bala, não quis saber de brincadeira pra cima do Dudu, tá se estranhando o Dudu e o André Bala. Arbitragem tá marcando só, arremesso lateral pro time do Bike que sai jogando da sua quadra de defesa, já empurrou mais atrás, ainda ali pro Rogério, devolveu na frente ali pro Dudu, Dudu recebe, domina, volta a bola mais atrás de novo na quadra de defesa, viu bem a presença do Vandinho, enfiou na frente pro Rick, saiu Diga, cara, assim, cara, esse é o pé na bala, enfia o pé na bola, se livra, mesmo pela linha de lado, arremesso lateral para o time do bike, vem apertando o time do bike de novo na batida, está o Rogério, ele abre bem ao lado direito ali com o Pio, já recebeu o dominou, já fez a proteção, devolveu mais atrás ali para o Rogério, ainda o Rogério deu de novo para o Pio, chegou o Pio, bateu, sem pressão, passou na frente do Dudu, passou na frente do Bocão, também na frente do Rick, vai embora pela linha de fundo, passou por todo mundo na área pequena, Sérgio. É, rapaz, olha, e o Pio pediu mais seriedade dos companheiros em quadra, hein? Na marca de 11 minutos, etapa complementar. Ginásio de Esporte Primavera Clube, futebol de Ribeirão 2025-2026. Uma noite de bastante calor. Futebol nas ondas da Belzata do canto do seu rádio. O time do Bike vem trabalhando no seu quadro de defesa ali com o Pio. Já fez um 2 rapidinho ali com o Vandinho. Ele puxa mais atrás, procura a marcação. Sai da marcação, deu mais atrás ali pro Rogério. Ainda o Rogério enfiou na frente pra ninguém. Cortou o Thales. Pegou de surpresa, até sem cobrir. O Rogério pegou muito embaixo da bola. A bola vai embora pela linha de fundo. É reposição pro time do Bike que tá em pressa. Vem trabalhando ali com o Pio. Já encostou no meio da quadra ali o Rick. Já havia marcação pra cima dele. O André Bela escapou, devolveu do lado ali pro Dudu. Foi chutar a bola, chutou a perna do André Bela, já deu mais atrás ali, tá de frente, o Pio castigou, Pio, passa a esquerda do Diego, ainda desviou do Diego, é escanteio pro time do Bike, o Vandinho enfia o pé debaixo da bola, agitou do outro lado pro Pio, ele mata no peito, dá de novo ali pro Rick, ele escapa bem da marcação do Ricardo Calhão, entregou na frente ali pro Pio bateu no André Bela, vai embora pela linha de fundo, é escanteio, Ronco. Bem marcado, quem vai bater é Dudu. Já arremessou o Dudu na sua quadra de ataque, devolve na quadra de defesa ali para o Rogério, ele brinca muito forte, torce sem direção, se perde, vai embora pela linha de fundo, só tiro de reposição para o Diego sair jogando para o time do Nossa Vamos, que vai vencendo por 4-2. Olha o Ricardo, correu o Ricardo, bateu, falhou o Rogério, gol! Camisa 4, da indecisão da zaga do Bike, ficou todo mundo olhando. Ele não quis saber de brincadeira, fuzilou, mas ainda bateu no Rogério. Foi morrer lá dentro fazendo o quinto gol, Sérgio Ronco. Ele matou no peito, desceu na terra, deu um tirombaço, o quinto gol. 5-2, vence, nós travamos. Na marca de 14, minutos, etapa inicial, 5-2, torcida do nós travamos pra cima do Bike. 5-2 na marca de 14, minutos, meio. Segundo tempo, etapa final, vai perdendo o time do Bike. Vem trabalhando na sua quadra de defesa ali, o Rogério já ajeitou do lado de cá pro Vandinho. Vandinho recebe, domina, enfia na frente, chega na marcação pra cima.
do atacante ali, Bocão, meteu para a linha de lado, arremesso lateral, já cobrado ali para o Bike, sobrou para o Pio, castigou, Pio chega pressando para cima dele, o Danilo. Chegou pressando o Danilo, não deixou o Pio chutar, escanteio para o time do Bike, sair jogando ali com o Rodrigo, bateu de novo da marcação, é outro escanteio, e o Bike vem apertando na marca de 15 minutos, etapa final, da quadra de ataque para a quadra de defesa, já rolou, mais atrás o Rogério, ele também bem curtinho aqui para o Vandinho, entregou para o Pio, valeu Pio, bateu o Pio, saia tudo para bater no centro do gol, estava livre, pegou torto, sem pretensão, chute do Pio, não rogou. Totalmente sem pretensão e o Pio não tá nos melhores dias, hein? Chegou cansado de viagem o Pio. O Travão se aproveita disso, vem trabalhando com o Bocão na sua quadra de defesa, ele dá mais atrás ali pro Diego, chegou a marcação pra cima dele do Vandinho, ele dispara a bola de qualquer jeito, tira ali o perigo do time do nosso Travão da sua quadra de defesa, vem trabalhando aqui o Mike, vem rolando a bola aqui, o Jaqueta de número 10 aqui, o Rodrigo, aí do Rodrigo enfiou na frente pro Vandinho, castigou o Vandinho, defendeu o Diego sem pretensão, bateu na perna do Diego, Danilo vem escapando do contra-ataque, caiu sozinho o Diego, se perdeu com bola e tudo, olha o Pio, olha o time do Travando, o Mike vem chegando ali com o Vandinho, deu mais atrás pro Pio, sobrou pro Rodrigo, bateu, nossa, que chute feio do Rodrigo, Ronco. fraquinho à direita do goleiro Diego. Esse é o feio do Rodrigo, sem pretensão, o time do Bike vai trabalhando no setor de direita com o Vandinho, ele protege, já tem dois na marcação pra cima dele, mais atrás até o Rodrigo, ele bate forte de esquerda em cima do ciclo do setor de vida quadra, já entregou de graça, ficou fácil aqui no canto da quadra de defesa, vem trabalhando o Carinho, ele arrisca de longe do gol do time do Bike, trocou o goleiro também, né? Trocou o goleiro Márcio. O Márcio tá na casa. Sai o Jean, entra o Márcio. Rogério capaz de voltar pra linha, entra o Márcio. Já o time do Bike vem se atrapalhando tudo na sua quadra de defesa. O Dodo vem buscar a bola, enfiou na frente ali pro time do Bike. Ainda o Pio deu mais atrás de calcanhar. O Itália já pegou bola, saiu. Escapou ali o do Pio, foi embora pela linha de lado. Tá dando arremesso lateral pro time do nosso Avanço. Marquês, eles trocaram de camisa aqui, enganou a todos nós aqui. Não é o Márcio, é o Rick no gol. É o Rick, foi lá no gol, será que tá ajudando que o Rogério? Eles trocaram de camisa aqui agora, em vez do Márcio entrou o Rick. Tudo bem, vamos lá na marca de 17 minutos, etapa complementar, tá 5-2 pro time do Bike, dois travamos pra cima do Bike, 5-2. E o Bocão vem trabalhando na sua quadra de ataque, já rolou mais atrás pro Diego, disparou o Diego, catou firme, o Rick no centro do gol, já fez rapidinho a saída de bola ali com o Dudu, viu bem o Pio, daí dá pra fazer, Pio bateu, catou o Diego, defesaça do Diego no chute do Pio, olha o Travamos, vem buscando o jogo aqui com o Bocão, se atrapalhou o Bocão pra cima dele, vem a marcação ali do Rodrigo, a bola vai embora pela linha de lado, arremesso lateral pro time do Bike, tá marcando arremesso lateral pro time do é falta, marcou falta, Vandinho tá na partida, tudo isso na cara. Veja bem, é cartão amarelo merecido e agora cartão vermelho. Ele tá merecendo porque ele tá reclamando desde o começo do jogo. Essa falta realmente não foi falta, mas ele vem reclamando desde o início do jogo. O juiz mostrou o cartão amarelo, em seguida o cartão vermelho e ele ainda fez ameaças ao juiz. É o Danilo, filho do Heraldo. Tá voltando. Eu quem encara ele, já tá voltando. Sumir, hein? Já mandou sumir, fica por 2 minutos, voltou 3 jogadores em quadra. A time do nosso Travamos fica por 2 minutos com 3 jogadores somente em quadra. E a torcida aí tá falando, é fora! É? Já foi pro banho mais cedo, ali o Danilo, olha o Mike, vem trabalhando, fez rapidinho, o Pio se livrou, Pio castigou, Pio! Sobrou pro Pio, dessa vez ele não bateu. Não, essa feita tá Pio, meu Pio levante. Um tiro forte e defensável pro goleiro Diego. Pio, camisa 11. Time mãe pro time do Bike, 5-3, Ronco. Olha, ele bateu até com raiva, viu? Quando ele fez o gol, ele ergueu as duas mãos com raiva, cerrou os dentes, fala, pô, pelo menos fiz um. E uma informação aqui, o jogador Rodolfo passou aqui ofendendo o juiz e xingando o juiz.
por fora da quadra e nós estamos vendo ele ainda provocando o juízo, Edmo. Olha, Zé, rapaz, é saltado os ânimos dos jogadores dos dois times. E olha o Fabrício, vem o Cimento travando, o Fabrício tenta apertar o Rick, chega por baixo, chega tirando tudo, o Rodrigo desce pela pra frente, aí o Diego recebe, ficou fácil pro Diego, vem trabalhando bem curtindo já na sua quadra de ataque, dá bola pro Thales, dá mais atrás ali pro Diego, ele sai bem da marcação do Dudu, devolveu pro Bocão, castigou o Bocão, castou firme, o Rick no centro do gol, faz boa defesa, o balão subiu, caiu, desceu, aí dá Propeu, já faz o 2 rapidinho na sua quadra de defesa ali com o Vandinho, vai trabalhando, o Vandinho dá do outro lado, a bola limpa do Rodrigo, ele prefere sair jogando, fazendo a ala, ali o Rick fazendo o quinto homem, o Rick castigo, bateu do Fabrício, Rodrigo do que chutou, bateu do Fabrício, é, arremesso lateral, sobrou pro Rick, ainda disputa ali, o Rick briga com ele, tá vendo, Calé, a bola rechaçou e todo mundo foi embora pela linha de lado, arremesso lateral pro time do Nós Travamos, da sua quadra de defesa. No finalzinho de jogo, estava chegando na marca de 20 minutos, etapa complementar, está 5-3 para o time do Nós Travamos. E o Danilo foi embora, não volta mais, tem 4-4. Olha o Chubinho, castigou o Chubinho, está de frente para o gol, para fora do gol, errou o Chubinho. Olha o Mike, vem trabalhando aqui, indo o Calé pro time do Nós Travamos, chega para cima dele, a marcação do Chubinho, sobrou ali pro Pio, vem carregando o Pio, tá do outro lado pro Rodrigo, tá livre, estava sem marcação, ele corta por dentro. Desceu pro Thales, olha a presença do Thales, enfiou na frente pro Ricardo, que drible do Ricardo, do Thales, perdeu, incrível! Uma jogada fantástica do Calé, ele deu um drible desconcertante na zaga do Mike, deixou livre, que gol que perdeu, travamos, Sérgio Rocco! Gol aberto, perdeu a maior oportunidade de aumentar o placar. O jogo está esquentando aqui no Primavera Clube. O jogo está esquentando. Agora Fabrício reclamando com o juiz. Muita pressão em cima do juiz Marquete. Ele tem uma falta para ser cobrada e tira o lance livre, direto. Puta na batida, Diego no centro do gol. 6 faltas. A bola é tiro livre, tá o Dudu, tá o Rick e tá também o Rodrigo, do outro lado tá o Chubinho, correu, o Pio castigou, o Diego soltou, de novo recupera, chegou pro Rodrigo, chegou batendo, o Thales vai embora pela linha de fundo. Vamos chegando ao crepúsculo da partida, tá 5-3 pro Nós Travamos, esquece o jogo aqui da Primavera Clube, aí escanteio pro time do Bike, já encostou pro Rick, subiu o Rick, olha o gol do Nós Travamos, o Calhãozinho tocou pro gol. Ele tá marcando, ele não deu, né, Rocco? Ele deu uma falta. Não, ele deu uma vantagem, ele deu falta. Era o outro gol do Travamos, Rocco. Eu acho que ele errou, hein? Se redimir, não vi nada no lance, hein? Não vi absolutamente nada no lance. Lance legal, hein? É, ó, a escapada do Calé fantástica, jogou lá dentro, ele marcou. Olha que gol do Diego! O Rick lançou pra bola, que golaço! Diego faz o trabalho! Que golaço! O último lance da partida, na última fora do jogo. Diego por cobertura, ele viu a reação do goleiro Rick do Bike. Aqui comigo, Edmo. Fazendo 6-3, Rocco. Ao nosso lado aqui, Pio, o jogo esquentou no finalzinho, faltou um pouquinho aí para que realmente vocês retomassem a posição em jogo. É, o jogo descampou um pouco, o futebol salão, pela regra, não pode dar carrinho.